Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, Gleice Kelly Barbosa. No vídeo de hoje, nós vamos estar fazendo essa bolsinha de pérolas. Olha que linda, gente. Ficou linda, né? E é bem fácil de fazer, econômica também, viu? Você pode estar fazendo com cristais, igual eu fiz aqui, mas você pode estar fazendo com pérolas. Aqui mesmo, gente, eu coloquei cristais porque foi para mim. Mas é muito bom você estar usando pérolas aqui, porque cristais acaba cortando o fio e pode estar arrebentando aqui, tá? A não ser que você reforça tudo aqui, tá? Olha aqui, gente, ficou linda. Essa daqui eu já tenho no canal, eu ensino com pérolas normal, mas lá você pode estar fazendo com as oval também. E quando eu fiz essa bolsinha, logo eu fiz isso aqui. Gente, já tem muito tempo que eu fiz. Eu acho que isso foi antes da Copa que eu fiz essas bolsinhas aqui. E era pra mim ter gravado pra vocês já. Então, gente, espero que vocês gostem. Faz aí, gente, pra você estar vendendo. Tá bom? Eu fiz aqui, elas são bem durinhas, porque eu uso os acrílicos aqui dentro, tá? Eu gosto de fazer assim com as minhas bolsinhas, mas você pode estar deixando elas mais murchinhas. Nós vamos precisar de pérolas número 8. Eu vou usar, gente, vai ser apenas 10 pérolas aqui na cor azul, a cor que você preferir. Pérolas número 4. Vou até colocar essas daqui no meio que eu vou usar mesmo. Ó, número 4. Número 6. Tá? Vou usar essa daqui na cor branca. Se você quiser, gente, usar também os cristalzinhos no. Pode usar também, tá? Aqui, ó, os cristalzinhos para ficar nesse lugarzinho aqui. Mas, se não, você pode estar usando tudo pérolas número 4. Aqui, só muda aqui alguma cor para mudar algum detalhe um pouquinho, sabe? Nós vamos precisar também, gente, pode ser até resto de pérolas também. De cristais de acrílicos, uma argolinha. Linha de nylon, eu vou estar deixando a medida de quanto que eu vou usar na descrição do vídeo. E vou estar usando uma agulha. É, número 8. Um alicate também de corte. Já coloquei aqui, ó, a linha na minha agulha. E já vou colocar as quatro pérolas aqui. Coloquei as quatro pérolas. Eu vou estar descendo com essas pérolas aqui para baixo. E vai sobrar uma pontinha menor. Você pode estar segurando aqui, gente. Ó, faz assim, ó, faz de conta que você vai amarrar. Olha. Segura aqui e vamos estar passando a linha de volta, tudo aqui de novo, para ficar mais reforçada aqui do início. Se você quiser usar a linha 40, pode também, mas no caso aí vocês não podem usar o cristais, porque como cristais já tem um buraquinho muito apertado, né? Então não vai dar. Tem que ser com a 35. Olha. Ficou assim, eu encontrei aqui a minha linha e vou estar amarrando. É uma cabecinha de Mickey. Eu acho que todos os trabalhos da gente é uma cabecinha de Mickey, que sempre começa assim. Ó, amarrei uma vez, vou amarrar outra vez. Ó, uma, duas, três e pronto aqui, ó. Puxei bem forte. Vou estar pegando a minha linha maior e vou esconder o nó aqui dentro da pérola 8. Quer dizer, só tem 8 aqui mesmo. Assim que ficou. Agora eu vou passar a minha agulha dentro da pérola número 8. E vou estar colocando aqui mais três pérolas aqui na minha linha. Uma, quantidade. Minha linha tá saindo aqui desse outro lado, eu vou entrar com minha agulha aqui do outro lado e vou puxar o meu nylon. Ó, desse jeito aqui. Mais uma vez, eu vou passar a minha agulha até chegar aqui nessa pérola aqui do meio. Olha, aqui. Vamos colocar mais três pérolas aqui. Assim.
assim e vou estar vindo de novo ao contrário. Eu esqueci de pegar e cortar essa linha aqui, ó. Vocês podem estar cortando, deixa eu cortar aqui. Ó, corta. Vamos continuar aqui. Minha linha tá saindo de um lado, vou entrar aqui do outro lado com minha agulha. Assim, vou estar passando a agulha dentro da pérola número 8. Vou dar a volta aqui todo. Desse jeito. Tá vendo? E vou estar parando com a minha linha aqui nessa pérola aqui. Aqui a gente vai começar a fazer com pérolas aqui, número 6 na cor branca. Eu vou estar colocando na minha linha três pérolas aqui. Essa quantidade aqui de pérolas que eu coloquei. E olha o que que eu vou estar fazendo. Eu vou estar passando a minha linha aqui ao contrário, olha. Desse jeito aqui, ó. E vou puxar o meu nylon. Assim. Se eu quiser já passar aqui desse outro lado, já posso. Então, eu já vou passar a minha agulha aqui dentro da 8. E vou colocar aqui, vai ser só duas pérolas aqui, número 6. Olha aqui, as duas pérolas número 6. Aí eu vou estar passando a minha linha aqui, ó, dentro dessas 6 e já vou passar dentro aqui dessa 8. Vou puxar aqui a minha agulha. Ó, já tá fechando aqui já a nossa bolsinha. Vou virar aqui, gente, não tem como eu não virar aqui, tá bom, gente? Ó, vocês vão me acompanhando. Tá assim, eu vou virar para cá para ficar melhor para vocês tá vendo aqui do outro lado. Vou passar a minha linha dentro da pérola azul aqui da frente, ó. E vou colocar mais duas pérolas número 6. Nós vamos trabalhar com 6 aqui em volta. Aqui. Agora eu vou estar entrando com a minha linha dentro dessa aqui, ó, dessa número 6 aqui dessa branquinha. Ó, entrei aqui dentro da branca. E vou puxar. Peraí. Isso, apertei. Deixa eu apertar aqui. Isso. Olha, entrei aqui dentro dessa branca, que é a lateral. Vou passar dentro dessa pérola aqui azul. Puxa, vai puxando assim, ó, pra ficar forte. Olha aqui, tá vendo onde que tá saindo a minha linha? Vou tá passando a minha linha aqui dentro dessa pérola branca aqui, ó, número 6, e vou puxar. Vou colocar mais duas aqui, número 6. Minha linha onde que tá saindo, eu vou tá entrando aqui do outro lado, olha, entro aqui. De volta, tá vendo? Sempre aqui de volta. E vou puxar aqui a minha agulha. Aqui. Vou tá passando a minha agulha dentro aqui dessa pérola número 6. E vou puxar. Vou passar a minha linha, gente, dentro dessas aqui, ó. Dessa e dessa daqui. Passei dentro de duas. Estou parando o vídeo para você estar entendendo. Se não entender pela primeira vez, gente, refaz de novo, tá? Assista o vídeo de novo. Passei aqui, agora vamos entrar dentro da azul aqui da frente. E vamos colocar, gente, vai ser mais duas pérolas. Uma, duas. Olha aqui como que tá. Vou entrar aqui dentro dessa branca, ó, dessa daqui.
minha linha onde que tá saindo. Eu tenho a opção de vir para cá e vir para cá nessa azul. Então, eu vou passar nessa azul. Olha. E vou colocar duas pérolas. Uma, duas. E vou tá vindo aqui do outro lado. Passar na branca. E puxar aqui novamente. Olha como que tá ficando. Vou entrar dentro dessa azul aqui novamente. Vou dar a volta, né? Vou entrar aqui dentro dessa pérola azul. E puxo. Olha. E vamos colocar mais duas brancas. Olha, minha linha onde que tá saindo na azul, já vou entrar aqui dentro dessa outra branquinha aqui, ó. Olha, eu entro com minha agulha aqui nessa lateral, ó. E vou puxar. Seguro aqui e puxo. Passa a minha linha dentro da pérola azul novamente. Só passa, já estamos aqui no final para a gente estar fazendo o arremate. Que nós vamos estar passando a linha dentro da branca. E vou colocar uma pérola, apenas uma branquinha aqui, ó. E vou estar passando a linha do outro lado aqui, nessa. Fechou aqui. Vou tá vindo aqui, ó, passando aqui de novo, vindo pra cá nessa branca aqui do meio. Seguro e puxo. Vou passar a minha linha dentro dessa branquinha. E vou passar tanto faz pra cá, tanto pra cá, viu? Pra começar. Olha aqui. Nós vamos começar a usar agora, vai ser um cristalzinho, mas se não quiser, pode ser pérola 4. Nós vamos fazer essa parte aqui agora da nossa bolsinha. Olha, para começar a fazer a primeira parte aqui, nós vamos estar de pérolas pequenas, né? Vai ser um cristal, uma pérola branca ou marfim, número 4 também, e outro cristal. E vamos descer aqui embaixo. E olha como que minha linha tá. Vou ver se tem como eu chegar mais perto. Olha, minha linha tá saindo aqui desse lado da branca. Eu vou entrar na mesma, porém ao contrário, ó. Segura aqui e aí vou puxar. Desse jeito aqui, ó, que vai ficar. Vou passar a minha linha próxima pérola aqui da frente, ó, nessa branca e vou puxar. Vou colocar mais um cristal e uma pérola aqui branca. Mesmo tamanho do cristal. Olha como que tá. Aí, eu venho aqui com minha linha passando aqui dentro desse cristal, olha, e já vou entrar dentro da pérola, dentro do cristal aqui e dentro da pérola. Quero fazer bem devagarzinho essa parte para vocês não estarem errando, ó, seguro e vou puxar aqui, deixa eu puxar com alicate, isso.
ficou desse jeito aqui. Tá vendo como que tá? Aí, eu vou tá passando a minha agulha nessa próxima pérola branca aqui, ó, número 6. Vou segurar aqui a minha agulha e vou tá colocando um cristal e uma pérola branca do mesmo tamanho. Desse jeito aqui. Vou tá vindo aqui, ó, na pérola. É, quer dizer, no cristal. Nós vamos passar no cristal aqui primeiro. Deixa eu passar aqui primeiro. E vou puxar aqui pra vocês tá vendo. Ó, passei aqui no cristal e vou tá entrando nessa pérola aqui branca novamente. Só que agora não tem como eu trazer com minha linha pra cá. Então, eu tenho que entrar dentro do cristal. Vamos colocar agora, vai ser uma pérola 4 e um cristal. Ó, desse jeito aqui. Aí, o que que eu vou estar fazendo agora? Olha, gente, presta atenção aqui que eu vou fazer. Vai ser assim, passar a minha agulha dentro dessa branquinha aqui, ó. Ó, passando aqui, vindo pra cá. Vou puxar, ficando assim. Aí, eu vou estar pegando e passando a minha linha agora dentro desse cristal, dessa pérola e desse cristal. Porque a gente vai sair nessa pérola aqui. Então, vamos lá, junto comigo, ó. No cristal, vamos puxar aqui. Puxa aqui, cuidado para não embolar muito. Deixa eu ver aqui o que eu fiz. Isso, ó. Dentro do cristal. Aí, eu passo a minha agulha dentro da pérola aqui, número 4. E já vou passar a minha agulha dentro desse cristal aqui novamente. Tá? E vou puxar aqui com o meu alicate. Ó, desse jeito. Vou passar a minha linha agora dentro aqui dessa pérola, número 6, e vou colocar um cristal. Tá vendo? Olha aqui onde que tá saindo. Um cristal e uma pérola. Desse jeito, vou descer aqui para baixo, ficando aqui desse jeito. Aí, eu venho aqui, ó, passo a minha linha dentro desse cristalzinho aqui, ó, dentro do cristal, e vou puxar porque com isso, passei aí. Vou entrar aqui dentro dessa pérola número 6, aqui. Vou puxar. Vou entrar aqui na próxima. Agora, eu posso estar fazendo assim, ó. Passando aqui direto na 6, em vez de vir aqui pra pérola pequena. E vou estar colocando um cristal e uma pérola. Aqui. Vou descer aqui pra baixo. Gente, a minha linha tá saindo aqui dessa pérola aqui, ó. Minha linha tá saindo aqui, ó, dessa branca. E eu vou entrar com minha linha dentro do cristal aqui agora. E já vou entrar de novo na branca, ó. Entro no cristal e na branca e já vou puxar. Deixa eu puxar aqui com alicate. Ó, desse jeito aqui. Aí, eu vou tá aqui, eu vou tá fazendo isso de novo, ó. Eu já posso passar, em vez de vir pra esse cristal aqui, eu posso passar aqui, ó. Tá? Aqui, e vou tá colocando um cristal e uma pérola número 4. Desse jeito aqui. Aí, eu vou vir aqui do outro lado, passa a minha agulha dentro do cristal e dentro da pérola já. Ou seja, deixa eu passar dentro do cristal só e puxar.
passei dentro do cristal. E vou estar passando a agulha dentro da pérola aqui, número 6. E vou estar entrando agora dentro do cristal. E vou estar colocando uma pérola número 4. E vou vir aqui do outro lado do cristal, ó. Vou passar aqui no cristal e puxo. Fechou aqui um lado aqui da bolsinha. Agora, eu vou estar fazendo isso aqui, agora, ó. Passar a minha linha aqui dentro da pérola número 6. Passar aqui dentro desse cristal. E dentro aqui dessa pérola aqui, número 4. Olha, já tá formando aqui a bolsinha. Você quiser fechar, já pode deixar isso aqui já, mas eu quero colocar mais uma vez. Vou tá passando, vai ser aqui na minha linha agora, ó. Minha linha tá saindo aqui da 4. Eu coloco as 3 e vou vir aqui, gente, ó, ao contrário aqui, ó, na perolinha 4. Tá vendo? Ó, e puxo. Desse jeito aqui que vai ficar. Aí, eu passo a minha linha próxima que é a pérola 4M. Eu passo aqui dentro e vou puxar de novo e coloco agora mais duas. Assim. Minha linha tá saindo aqui de um lado. Eu vou dar entrando com minha agulha aqui dentro dessa 4. Olha. Desse jeito aqui que tá ficando. Passa a minha linha dentro da 4 aqui da frente de novo. Minha linha tá saindo é nessa daqui, né, ó? Então, eu passo aqui. E já vou passar dentro da próxima 4. E vou fazer isso aqui, colocar mais duas. Onde que minha linha tá saindo, eu vou vir aqui ao contrário, ó, passando aqui, ó. Saí aqui na 4 e eu entro nessa aqui de cima e vou puxar. Aí, eu passo a minha linha, gente, dentro da 4 aqui, ó, perto dos cristais. E vou tá entrando aqui agora dentro dessa 4. Toda vez quando a gente chega aqui, a gente faz isso, observou? Aqui, aí eu vou colocar uma 4, ou seja, duas 4. E vou tá entrando aqui, ó, nessa pérola aqui, branca, na número 4. Entrar dentro aqui desse cristal. Quer dizer, desculpa, gente. Entrando aqui dentro dessa pérola, 4, né? E vamos entrar aqui dentro agora, ó, passar a linha aqui dentro da pérola 4, branca, né? E aqui dentro dessa outra branquinha aqui, ó. Puxar de novo. E vou entrar aqui dentro dessa pérola branca aqui da frente e vou puxar. Aí, eu vou colocar duas pérolas aqui, uma, duas. Coloquei as duas aqui. Aí, eu vou vir, gente, aqui desse lado aqui, ó. Ó, desse lado e vou puxar o meu nalho pra formar aqui, ó, mais uma cabecinha de Mickey. Aí, eu passo a minha linha dentro da pérola 4 aqui da frente. Vou passar dentro da outra 4 aqui, ó. Dessa 4 aqui. E vou colocar mais duas pérolas. Uma, duas. Ai, gente, será que tá muito claro? Oh, meu Deus. Passa a minha linha aqui dentro da 4 agora.
Ó, só fazendo a cabecinha de Mickey e vou estar passando a minha linha dentro dessa pérola 4M e dentro da outra 4, quer dizer, pérolas, né? E dentro aqui também, ó. E vou puxar. Aqui eu coloco mais duas. Uma, duas. E vou tá vindo aqui em cima, ó. Passando a minha linha aqui de novo. E vou puxar. Aí eu passo a minha linha dentro da pérola 4M aqui, ó. Dentro aqui dessa pérola 4. E vou colocar uma pérola aqui na minha linha pra gente fechar. Olha, eu vou só apenas fechar aqui, ó. Passar minha linha aqui dentro dessa pérola 4M, dessa daqui, ó. Essa daqui de cima não, nessa. E vou puxar. Porque, olha como que ficou. Aí eu passo a minha linha dentro da pérola 4 aqui, ó. Dentro da 4 aqui desse lado. É isso, e vamos fechar, gente. Vamos passar a nossa linha, vai ser aqui dentro dessas 4 aqui, ó. Dentro dessa 4. Dentro dessa daqui, ó. Vamos dar a volta aqui, ó, pra fechar. Isso, ó. Venho pro outro lado aqui, ó. Tá vendo? De 4. É, deixa eu falar com vocês. Agora é a hora, gente. Se vocês não quiserem deixar ela frouxinha assim, vocês têm que colocar uns cristais, ou então qualquer pérola branca aí, ou pérola restante de pérolas. Aí vocês, gente, vão cobrar o valor exato. E vocês vão falar que a cliente, olha, murchinha assim, ela é um preço. E ela durinha, igual essas daqui, é outro preço, né? Porque leva mais algumas pérolas. Eu vendo aqui essa daqui, ó, sem assim, uns cristalzinhos. Eu vendo essa bolsinha aqui a 3,50, gente. Eu consigo vender, vocês acreditam? Mas só que tem gente que vende de R$ 3, né? Com um cristalzinho aqui, ó, que eu vou colocar aqui e aqui também, eu vou vender a R$ 4. E aqui, se eu for vender, eu consigo tá vendendo esse preço. Olha, coloquei lá dentro, ou seja, tô com os meus cristais aqui. Eu gosto muito de comprar essas contas acrílicas aqui, só pra isso aqui mesmo, quase, viu, gente? Eu vou colocar dentro do buraquinho aqui da bolsinha e vou encher pra me ver como é que isso tá ficando durinha. Não tá, não, eu vou colocar mais. Entendeu? Vai consertando lá. Puxa aqui. Isso, ó. Ficou apertadinho aqui, ficou bom agora. Esse sobrou aqui. Não tem quantidade, não. Vocês vão colocando e vão ver se tá certo. Pra fechar essa bolsinha, pessoal, eu gosto de estar passando a minha linha número. Pera aí. Agora a gente pode estar fechando essa bolsinha aqui. Pra fechar, eu vou fechar com uma pérola 3. Eu nem falei com vocês, mas com certeza vocês devem ter aí, gente, pérola 3 ou aquelas miçanguinhas Jablonex. Eu vou colocar uma pérola 3M aqui e vou tá vindo aqui, ó, ao contrário. Nossa. Vindo aqui, passando aqui de volta. Vou passar aqui dentro dessa branquinha, entrar aqui de novo, passar dentro da perolinha que nós colocamos, ó. Vamos puxar e vamos entrar aqui agora dentro aqui dessa pérola 4M. E vamos colocar uma pérola aqui número 3 de novo pra gente tá terminando aqui, ó. Aí eu passo a minha linha agora de volta aqui na 4. Aqui também dentro dessa 3. Dentro aqui da 4. E já vou passar dentro da 3, ó. Passo na 4 e dentro da 3 e vou puxar. Vou dar a volta aqui, ó, nessa parte aqui.
Aqui também, ó, vou dando a volta e vou passar a minha linha aqui dentro dessa pérola número 3. Puxa aqui. Olha, aqui a gente vai colocar quatro cristais aqui na linha, ó, coloquei os quatro. Eu vou vir com o meu chaveirinho, com a minha argolinha, aqui, ó, essa, e vou passar na minha linha aqui e vou tá colocando mais quatro cristal. Desse jeito aqui, gente, olha o brilhinho, que lindo que ficou. Aí, eu vou vir aqui desse outro lado, olha, aqui, vou puxar, passa a minha linha dentro aqui da pérola número 3. Puxo, entro aqui dentro dessa pérola número 4 e vou colocar um cristal aqui na minha linha. Tá? E já vou entrar aqui dentro, ó. Coloco um cristal e entro aqui dentro dessas três aqui, ó. E vou puxar. Ó, entrei aqui, tá vendo? Já entrei, passei até dentro da argolinha. Vou entrar aqui novamente dentro desses três cristais aqui. E vou puxar. E vou colocar um cristal e vou passar dentro desse outro lado aqui, ó. Ó, desse jeito aqui que ficou, viu, gente? Se vocês forem fazer com pérolas 4, fica mais reforçado, viu, gente? Porque esse cristalzinho aqui é mais fácil de cortar, mas é que eu achei tão bonitinho, sabe? Eu vou fazer ele pra mim. É melhor você estar usando pérolas 4 aqui, ó, na alcinha. Olha como que ficou. Depois de ter feito isso aqui, eu vou trazer minha linha aqui pra baixo. Então, passa aqui dentro da 4. Qualquer lado aqui, aí vou passando aqui dentro. Deixa eu ver. Dentro do cristal. Dentro da 6. Dentro dessa outra 6, já entrei aqui no cristal, quer dizer, na pérola 8, e eu posso estar colocando mais cristais aqui também, se eu quiser, ó. Vou colocar um cristal e vou estar passando aqui um outro cristal, pode ser pérola, viu? E vou estar passando aqui também. Vou fazer isso em volta toda aqui, ó. Eu quero essa bolsinha bem brilhosa, sabe? Pra dar um destaque. Fala, olha, é o chaveirinho de bolsinha. Aqui. Aqui também coloco aqui dentro dessa pérola. 8. Vou colocar o cristal e vou tá passando aqui dentro. Vou fazer aqui em volta e já volto. Olha, já estou terminando aqui de fazer a bolsinha, tá? E vou passar dentro dessa 8. Se você quiser já passar tudo de novo aqui dentro desses cristais, em tudo em volta aqui a linha, pode também, tá bom? Mas eu não vou fazer isso. Eu vou tá passando a minha linha aqui dentro dessas pérolas aqui, ó, 8M somente para a gente tá fazendo o arremate. Passei aqui, ó, faz assim, quer dizer, aqui eu vou fazer um arremate já, ó, com a linha que passa entre essas daqui. Vou fazer isso, ó, uma, duas, e vou puxar. Vou fazer mais uma vez aqui. E vou puxar. E vou tá entrando com minha linha aqui dentro dessa pérola aqui, número 8. Escondeu o nó aqui dentro. Agora pode tá cortando, viu? Não precisa fazer mais. Se você quiser fazer mais um,
É um nozinho pode também, mas eu não vou fazer isso. E assim vai ficar a nossa linda bolsinha. Gente, eu amei essa bolsinha. Olha que linda que ficou. Tá, gostei dessa daqui também, com cristalzinho. Tem várias também, com vermelhinha. Vocês podem estar fazendo, gente, do jeito que vocês gostarem aí, viu? Meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiz com muito carinho pra vocês. E muito obrigada por ficar até aqui. Um beijão pra vocês. E quem ficou comigo aqui até agora, gente, comenta aí nos comentários. Fala, eu fiquei até o final aqui junto com você.